Somos a força do coletivo. Somos a vontade de juntos fazermos mais. Somos a mão que incentiva. O primeiro passo de um salto. Somos a alegria do encontro. O espaço que se compartilha. O tempo que se doa. O futuro que se constrói. Somos histórias e transformação. Somos muitos. Somos o Instituto Unimed BH. A energia pode se manifestar de muitas formas. Pode estar em um movimento, no calor, na emoção. Para a CEMIG, a energia é uma forma de transformar vidas. Transformar luz em sorrisos, desafios em oportunidades, trabalho em vitórias. Transformar hoje no amanhã. E mesmo com olhar no futuro, a CEMIG sempre será sensível ao presente. Responsável com quem mais precisa. A serviço de todos os mineiros. Porque para transformar milhões de vidas, é preciso olhar para cada uma delas. É nisso que a CEMIG acredita. É assim que a CEMIG trabalha. CEMIG. Transformando vidas com a nossa energia.
No início de sua carreira, o compositor inglês Gustav Holst teve uma certa dificuldade em ganhar a vida apenas com suas composições. Assim, ele dedicou parte do seu tempo ensinando música. E no ano de 1904, ele foi nomeado diretor musical da Escola São Paulo para Meninas, em Londres. Acontece que essa escola tinha uma orquestra de cordas formada por suas alunas. Então, Holst compôs uma suíte para cordas, inspirada em canções folclóricas inglesas, e a batizou de Suíte São Paulo, em homenagem à escola que ele lecionava. Um pouco tempo depois, a orquestra da escola passou a contar também com instrumentos de sopros. Então, Holst fez um arranjo de sua suíte para cordas, adicionando esses instrumentos. E é essa versão que tocaremos para vocês agora. Thank you.
Bem, meus amigos e amigas, faremos agora uma breve pausa no nosso concerto para fazer a nossa tradicional apresentação da orquestra. Eu queria perguntar aqui para vocês, quem aqui está assistindo uma orquestra sinfônica ao vivo pela primeira vez? Levanta a mão. Que bacana, que bacana. Bom, muito obrigado por ter escolhido a nossa orquestra filarmônica para ser a primeira orquestra que vocês estão assistindo pela primeira vez ao vivo. Uma orquestra sinfônica, ela é formada por 4 naipes ou seções. O naipe das cordas, o naipe das madeiras, o naipe dos metais e o naipe da percussão. O naipe das cordas é formado pelos violinos, que se dividem entre primeiros violinos, essas duas fileiras aqui perto da beirada do palco. Obrigado. E os segundos violinos, que estão aqui, esse grupo aqui. Cada um desses grupos, pode aplaudir. Cada um desses grupos toca uma parte individual, ou seja, uma melodia diferente, simultaneamente. Próximo instrumento do naipe das cordas, as violas. Eu vou pedir aqui para o Tiago e a Valentina levantarem para mostrar a diferença entre o violino e a viola, não sei se todos conseguem ver. Notem que a viola é um pouquinho maior do que o violino, mesmo tendo o mesmo formato. E porque a viola é um pouquinho maior, obrigado, ela tem um som também mais grave. Ok? Próximo instrumento, os violoncelos. E o nosso primeiro violoncelista, Phil, vai tocar um pouquinho para vocês o instrumento. E nosso próximo instrumento, que é o maior do naipe das cordas, o contrabaixo. Se alguém aqui quiser aprender a tocar um instrumento da orquestra, não porque eu seja contrabaixista, mas eu recomendo o contrabaixo, o instrumento mais legal da orquestra. E para finalizar o naipe das cordas, a belíssima harpa. Vamos ouvir um pouquinho do som da harpa? E agora, seguindo, nós vamos para o naipe das madeiras. O naipe das madeiras, ele é formado pelas flautas e o flautim. Vamos ouvir um pouquinho o som da flauta? Lindo, não é?
E seguimos agora com os oboés e o corno inglês. Vamos ouvir também um pouquinho do oboé? Próximo instrumento no naipe das madeiras, os clarinetes e o clarinete baixo. Vamos escutar também um pouquinho do som do clarinete. Seguimos agora para o último instrumento das madeiras. São as bazucas, quero dizer, os fagotes. E o contrafagote. Vamos ouvir um pouquinho o som dos fagotes. Contrafagote vai mostrar também um pouquinho do som pra gente. Assim concluímos o naipe das madeiras, vamos agora para o naipe dos metais. Ele é formado pelas trompas. O professor Evgeny vai demonstrar um pouquinho o som da trompa para a gente. Seguindo, nós temos o trompete, os trompetes, e vocês já escutaram o professor Marlon tocando bela peça no início. E os trombones e o trombone baixo. E por fim, a tuba. Vamos escutar um pouquinho da tuba? E agora vamos para o último naipe da orquestra, que é a percussão. A percussão, ela conta com uma infinidade dos mais diversos instrumentos e sons e timbres.
E hoje aqui nós vamos escutar o Glockenspiel. O professor Werner vai demonstrar para a gente. Bom, pessoal, agora nós vamos seguir com o nosso concerto. Voltaremos para a Inglaterra. Entre os anos 1901 e 1930, o compositor inglês Edward Elgar compôs 5 marchas militares, nas quais ele batizou de Pompa e Circunstância, em referência a uma frase dita na peça Otelo, de Shakespeare. Nós vamos tocar para vocês 2 marchas, a Pompa e Circunstância número 1, que acredito que muitos aqui o conheçam, e a número 4. E uma curiosidade sobre a marcha número 4 é que, assim como a marcha do príncipe da Dinamarca, ela também foi tocada no casamento do príncipe Charles com a princesa Diana. Então, caso alguns de vocês aqui sejam de casamento marcado e ainda não tenham se decidido quanto ao repertório, nós já estamos deixando aqui 2 sugestões para vocês, ok? Thank you.
Bem, meus amigos e amigas, chegamos agora no último destino de nossa viagem musical, a Noruega, onde escutaremos a suíte Peer Gynt número 1 do compositor Edvard Grieg. No ano de 1867, o escritor norueguês Henrik Ibsen escreveu uma peça de teatro chamada de Peer Gynt, baseada em um conto norueguês, e convidou Grieg para compor a música incidental para essa peça de teatro. Eu abro aqui um breve parênteses para explicar que música incidental é a música tocada durante a apresentação de uma peça teatral. É equivalente nos dias de hoje como a trilha sonora de um filme. Então, algum tempo depois de ter escrito a música incidental para a peça, Grieg selecionou 8 dos 26 movimentos da peça e os reuniu em duas suítes de 4 movimentos cada, suíte Peer Gynt número 1 e a número 2. A suíte Peer Gynt número 1 descreve 4 cenas da peça. O primeiro movimento, o amanhecer, descreve, obviamente, o nascer de um novo dia, e o próprio Grieg disse uma frase sobre esse movimento. Penso no sol saindo das nuvens no ponto em que aparece o primeiro forte da partitura. Então, quando começarmos a tocar essa peça, vocês escutarão a peça começando com as madeiras, com um diálogo entre os pássaros, e a peça vai crescer, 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 até que explode um forte. E podem saber que, nesse momento, Grieg imaginou o sol saindo atrás das nuvens. O segundo movimento, a morte de Asse, Grieg descreve o lamento e a tristeza de Asse, mãe de Grieg, em seu leito de morte. No terceiro movimento, a dança de Anitra, não Anita, Peer Gynt descreve uma cena muito, muito curiosa. Grieg, Peer Gynt era um cara muito malandro, e nessa dança ele estava tentando seduzir Anitra, que era filha de um sacerdote beduíno. Mas olha só, no final, ela que o seduz, o rouba e foge. E o quarto e último movimento, no Salão do Rei da Montanha, Grieg descreve a perseguição dos trolls e dos gnomos da montanha a Peer Gynt. Mas antes de tocarmos nossa última peça, eu gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todos vocês aqui e também aqueles que nos acompanharam ao vivo pelo nosso canal no YouTube. Eu gostaria de convidar vocês a nos seguir nas nossas mídias sociais. Assim vocês ficarão por dentro de tudo o que acontece aqui na Filarmônica. Gostaria também de convidar vocês a nos prestigiar em outros concertos. Inclusive, faço aqui um convite muito especial para todos vocês. No próximo domingo, dia 1º de maio, às 11 horas da manhã, nós vamos tocar na Praça Savassi, um concerto gratuito. E esse é o primeiro concerto em mais de 2 anos a céu aberto que a Filarmônica vai tocar, desde a pandemia, é claro. Esse concerto é todo composto de música brasileira. Olha que maravilha. É imperdível. E quem estará à frente da orquestra nesse concerto é o nosso regente titular e diretor artístico, o maestro Fábio Mechetti. Conto com a presença de todos vocês, ok? Eu quero agradecer também ao maestro Fábio Mechetti pelo convite e oportunidade de reger essa orquestra maravilhosa. Quero agradecer aos meus amigos da Filarmônica e também aos funcionários do Instituto Cultural Filarmônica, pois certamente sem eles nada disso seria possível. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos e uma ótima semana.
Thank you.